Fala aí, rapaz, mais um Como Manda. E dessa vez, ó, como vocês podem ver aqui, tenho três skates diferentes, de tamanhos totalmente diferentes. O que eu vou fazer é, por exemplo, pegar esse truque pequeno, pôr nesse skatão que é grandão, aí vai ficar com o truque pequenininho aqui, ó. Vamos ver se dá pra mandar as tricks, hein? Também depois pegar esse grandão, pôr nesse pequeno e fazer isso com um skatinho normal aqui também, né? Bom, então eu vou ver aqui com qual eu vou começar, né? Eu tô pensando em pegar esse truque do Cruiser já e pôr nesse aqui, mano. Eu tô curioso pra ver como vai ficar. Então vou pedir ajuda aqui para o estagiário, que está aqui atrás das câmeras, para pegar a chave ali pra mim. Por favor, pegue a chavinha. E teve muitos comentários me pedindo pra eu fazer isso, né? Então vamos atender também alguns comentários dos inscritos. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve aí, hein? Bom, então eu vou tirar o truque aqui do Cruiser pra colocar ali no skate tubarão. E tanto esse skate aqui como esse aqui, o tubarão, a gente já fez como manda e já fez game também. Então eu vou deixar aí no e-card, se você quiser dar uma olhada, tá bem da hora. Só que agora o bagulho aqui vai ficar louco, tá ligado? Bom, vai demorar um pouco pra fazer essas trocas. O bagulho aqui, mano, é parafuso pra caramba. Mano, se liga como tá ficando isso aqui. Ficando engraçado, hein, mano. Um truquinho, um skateão, tubarão. Bom, já montei aqui a primeira versão, que vai ser essa. O skateão tubarão com os truques do Cruiser. Então eu vou deixar essas rodas aqui, que já tava. Mas se ficar ruim de andar, a gente vai pôr essa roda aqui. Então vamos ver o que sai de manobras com essa primeira versão. Luquinhas vai fazer o teste agora do skateão. Vai, pé grande! Mano, o Luquinhas tá sem tênis, eu dei um do meu pra ele. Como o pezão. Pé gigante, 42. Aquele calça 41 e eu 42, né, mano? Aí vai 42 mesmo, serve. Só fica um pouquinho grande. Aí manda hard com qualquer skateão. Hard é fácil. Tô num dia bom hoje pra andar. Tô me sentindo pesado. Todo dia, né? Tá sentindo pesado. Nossa, não sobra. Ai. Foi o Big Mac. Pula, filminho. Eu vi estrela. Pessoal, não seja gordo, emagreçam, e se você é magro, continue magro. Para vocês que acompanham os vídeos, sabem que eu gosto bastante de mandar varial flip. Então com todos os skates que a gente vai fazer aqui, eu vou tentar mandar um varial flip. Assim como o Lucas vai mandar hard. Então vamos ver se é o varialzinho flip, né? Para constar, né? Senão, não sou mais o mestre do varial flip. Mestre! Bom, demos algumas manobrinhas com o skateão aqui. E agora eu vou pôr o trucão grande no Cruiser, com as rodinhas normal do meu skate. Então vou montar aqui e dar algumas manobrinhas. Tá praticamente sem lixo isso aqui, vamos ver, né? Aí coloquei os truques, como ficou. Mano, o bagulho passa muito aqui pra fora. Agora pôr as rodas aqui no meu skate pra ver como vai ficar. Aí como ficou o Cruiserzinho. Ficou até daorinho, ó. Trocar um grandão. Agora vamos ver se as tricks, né? Com o outro só saiu, acho que uma ou duas minha. Vamos ver quantas sai com esse aqui. Bom, sai o flipinho, né? Vamos ver se sai o varial flip. Sei não, hein? Vai pesar a pancinha, hein? Se a câmera tivesse aqui, bicha era. Já falei a firma. Peguei no susto, mano, o bagulho. Pesado, hein, filho? Difícil, velho. Se liga na vista de cima.
Mesma coisa, rodinha que tá pesada, a barriguinha tá cheia. Mandar o bagulho pulando um carro, velho. Bom, a gente tava andando ontem. Acabou a bateria da câmera e estamos aqui de volta. Então olha o trabalho que dá pra fazer essa parada, mano. Então já deixa o seu like aí, porque, mano, o bagulho dá um trampo, hein? Como a gente já andou com esses dois skatão aqui, a gente vai pegar o skate normal agora e fazer algumas variações também. Se vocês quiserem que a gente faça algumas variações inusitadas, deixa aí nos comentários, certo? Eu tô pensando em colocar um truque desse e um desse, pra ver a cagada que vai ficar. Então, sei que vocês vão comentar, tô pensando em fazer um como manda com skate assim, ó. Coloca um truque aqui normal, primeiro o grandão, depois o normal aqui, depois o pequeno aqui. O que vocês acham de fazer isso? O skate sem topeia. Será que dá pra mandar as tricks assim? Então eu vou colocar um grandão e um pequeno. Vai ficar tipo um skate Hot Wheels. Bom, agora a gente vai andar com o skate assim, um trucão e um truquinho. Acho que vai dar pra andar normal, cara, isso aqui. Vamos ver o que sai. Bom, o Lucas vai começar mandando as manobras. Vai ter que mandar o hard, né? E eu varial flip. Isso é fácil, né? Você é o mestre do varial flip. Pô. Veio! Pela cozinha. Pela cozinha. Pela cozinha sai, que ele manda alto, não sai. Bom, já andamos um pouco aqui com esse skate desse jeito. Agora eu vou fazer o skatão Hot Wheels, velho. A gente tá tentando bastante manobra, né? Mas tem pouca manobra aí porque a gente só tá errando. Erra pra caramba. E aqui está mais uma versão. Mano, esse aqui ficou esquisito, hein, cara? Trucão, truquinho. Então vamos ver se é as manobras, né? Pelo menos o hardinho e o hard flip. O quê? Pelo menos o hard flip do Lucas e o meu varial flip, né? Big foot! Já tá meia hora aqui tentando hard, tá quase desistindo. Vou abortar a missão, velho, não dá não. Com essa última versão aí ele vai tentar o hard, eu vou tentar o varial flip, já era, mano. Porque a gente já tá cansadão aqui. Aí vai deixando nos comentários o skate que você quer que a gente monte, que a gente faz um game depois, que aí vai ter mais manobras. Lá cozinha você, hein? É, galera, essa última versão aqui foi a pior. Que trava muito essa roda de borracha. Ela segura no chão. Se eu apertar ela... Uns pads aqui pra ficar mais alto e a gente não trouxe. Segura muito, não tem como. Ela aperta no chão e afunda. É isso, né, cachorro? Bom, então o vídeo foi esse. Se você gostou, deixa aquele like, compartilha aí pra nós. Se tiver alguma sugestão, já deixa aí nos comentários, certo? Se não tá inscrito no canal, já se inscreva.
E é nóis. Então falou e até o próximo vídeo. Me segue no Instagram, LVSKT.